você é um fraco, sempre foi. Eu não sei o que eu vi em você. Me dá a foto! Me dá aquela foto! Você tá aos berros, o que tá acontecendo? Seu pai me tira do sério! Você tá sentindo alguma coisa, pai? Ah, tá fazendo cena. Para, mãe! Chega! Ô, no peito, peraí, vem cá. Senta aqui. Respira. Pai, você tá infartando. O marido de Celina conseguiu impedir que ela, mais uma vez, tentasse arruinar o casamento do filho, mas acabou pagando caro por isso. Vai. Hoje, quanto mais vida, melhor.